estamos mais um dia. Bora lá. Pá, eu achei que. Acho que vou poupar esta resina que tenho aqui para o reset. Acho que faz mais sentido. What the fuck, Jana? O que nós achámos ontem que não estava no mapa, hoje já lá está. Sim, eu uma vez atualizado. Ok. Está fixe, está fixe. Olha, acho que está aqui outro que não apanhei. Que agora vi que foi atualizado. Tenho que ir lá ver. Estava a ouvir. Pronto.
E agora já estás? Está tudo. To be fair, também não estávamos a falar muito. Pá, mas eu não sei, porque não estava a falar de mim. E estávamos. Mas tipo, ah, mas agora a conversa já acabou, não é? Já não vale a pena continuar a falar. Mas é, Joana, achei um que, pronto, contei, não estava aqui. E agora está aqui no mapa, vim apanhá-lo. Na costa? Dos Gilly Plains? Hã? Na costa dos Gilly Plains? Acho que sim, é esse. É. Yeah. Aqui, das Gilly Plains à direita. Foi lá que eu fui, foi lá que eu fui apanhar também. Está aí. Está fit. Senhorinhas. Falta, é? Hein? Não falta de cenoura. Não. Mas quando passo por elas, apanho. Mas não, não falta cenouras. Tenho 513. Ai, não. Bem fácil. Boas cenouras. Yeah.
Take these. Oh my god. Volta aos carrinhos ainda. Estou a dizer que falta os carrinhos. Para lá. Diz vazio. Passa para a frente para depois rebobinar a outra cena, está certo? Está certo? Eu concordo com o que o gajo está a dizer, acho que ouvi as canas. Foda-se, Jona, mas mal vejo o dia para poder trocar estas minhas asas, tipo. Está-se bem que isto é bonito, mas... As asas nem é o que estou mais hyped, se for a verdade. Então é o quê? É mais tipo menos de comer e tal. Pá, o que estou mais alto hyped é mesmo a cena de apanhar chests, por isso é que já nem apanho chests em Mondstadt. Tipo, vocês viram? É óbvio que apanho, mas... Mas isso não é suposto gastar-se? Sim, sim. Na Aurea. Não, a cena para mim é mais tipo, já que estou a levar Mondstadt primeiro, tipo, tenho-me focado menos nessas chests, percebes? Sim. Porque vai ser o primeiro que vou desbloquear. Não sei, se calhar até vai ser materiais da merda, tipo, para usares para fazer a cena. Não faço ideia. Thank you.
の間違いだな。Toma show, porra. Toma show. Meteorites, oh caralho. Aqui não sei o que devia chover. Para pôr toda a gente a nanar. Cada buma, que caralho. Não, daqui, toma lá para fora onde? A marca tem quilómetros, oh caralho, lá fora. Está pesado isso. Vamos ver. Sabe? Não foste a pedir chuva? Meteoritos, caralho. Ah, então. Pronto, é o Monkey's Paw. Tens o que quer, tens mais ou menos o que queres. Mas não quer exatamente o que tu queres. Que horas são? 12h50. Tá quase. Quase neste terrazete maluco. Acho que ele tem que estar neste sítio. Já vi todos os outros e ele não está lá. Quem? O Healy? Yeah. Então, mas já achaste um, pelo menos? Sim, mas. Quer dizer que te escapou. Esse jogo, sabes quando é que vai ser o verdadeiro Power Crit? Quando se personagens imunes a certos imunes a voar, a morrer. Ai não. Estou muito confuso. Tipo, escapou-te, se calhar. Se calhar foi um... Tipo, num sítio que ainda não tenhas visto muitas vezes e... E não olhaste para o sítio certo, não sei. Eu pelo menos tenho medo que isso me aconteça às vezes. Pois.
Não sei se já te cheguei a dizer, Joana, mas eu agora, tipo, quando ando a passear com os bonecos, 90% das vezes ando sempre com o Diluc. Sabe? Okay, sim, mas sabes porque é que eu não ando com o Diluc, ao contrário de andar tipo com a Jen ou a Fischl ou assim? Porque quando estás a subir paredes com a Jen ou a Fischl, elas estão sempre. Tipo. Isso não é nada irritante. Tipo, é obnoxious as fuck, digo-te já. Também trepa mais depressa do que ela. O Diluc e a Jen têm a mesma altura, por isso trepam à mesma velocidade. Mas tipo, a Jen está sempre a gemer, estás a ver? Que tipo. É pá, dá-me umas dores de cabeça do caralho, estás a ver? O Diluc não. Deixa-me ter a Lisa. Yeah. Sim, para me dar ainda mais dores de cabeça. Então, e uma cena. Uma cena que eu reparei também recentemente, tipo a Kiki e a Klee também, provavelmente, quando estão a saltar, a escalar, saltam muito mais alto que todos os outros. Que é para compensar, deve ser para compensar o facto de serem bué pequeninas, estás a ver? Sim. E tipo, escalarem, pronto, não sei. Olha, não encontro, não sei, não sei, mas pronto. Vou pesquisar aqui. Não sei, o último sítio que não estou, nem me dará uma importância assim. Não sei o senhor. Sabes outra cena que eu também comecei a fazer, Joana, só assim de vez em quando? Sempre que tipo. Que estas ceninhas. Como é que se diz? Tipo, este âmbar que está aqui na montanha do âmbar, do Adepti. Tipo, sempre que isto dá respawn, eu venho cá a partir tudo. E grande parte das vezes dá-me sempre uma common chest. Uma única.
Mas pronto. É melhor do que nada, né? Certo. Não faço a mínima, é melhor também. Pronto, o Reset vai bater agora. Fuck it, tenho nada a dizer por aí. Isto realmente é muito estranho. Tenho raio que o gajo se enfia para não conseguir encontrar. Jesus. Tenho mesmo. Tenho 16 Primo James. Foda-se. Olha! Opa! Ai! Ai! Eu te... Atriz ao mundo nos filmes. Holy fucking shit! Nem posso acreditar no que é que acabou de acontecer. Hoje são uma bela shit. Joana, Joana, eu estou a morrer. Há coisas que não conseguem ser explicadas. Vê esse clipe. Borra-te. Tenho medo. Deixa-me adivinhar, bateu o reset. Apareceu aquela janela e deu merda. Tal e qual. Isso nunca me tinha acontecido. Opa, que caralho. Estava assim a prever. Ninguém te manda estar a saltar de uma janela no reset. Tenho lágrimas nos olhos. Thank you.
fazendo o caminho. Esta chuva de merda está a enfrentar as borboletas todas. Que merda. Tipo, a cena no Diluc, no saltar, é que eu acho que ele também, tipo, ele geme muito menos frequentemente que o resto. Tipo, se calhar até nem é o caso, mas tipo, parece-me. Eu pelo menos sinto que ele faz menos aqueles barulhinhos, aqueles gemidos ou whatever. Chama-se prazer, Zé. Prazer? Nunca experienciei.
O meu prazer é ter 5 stars. O prazer é ter 5 stars, meu puto. Caralho, mas esta rota dos acessórios. Meu Deus. Ainda me demorou 45 minutos. Tá bem big. E mesmo assim estou a zeros de acessórios. Que é que. Uma coisa, ó César, ali a CB50, a ver se aquilo me está a perder a lagarta, mas já era normal. Eu falei com o Tiago para ele vir aqui ver isso, ele ainda não veio. Olha, isso aí o Tiago depois vem aqui ver isso. Cabrão do Tiago, foda-se. Foda-se.
Quando nós viemos aqui a primeira vez cá dentro, disse que não estava assim. Eu, pelo menos, não ouvi o barulho disso. Ah, isso aí é o que estou a dizer, filho. Porquê? Também não. Mas que é que vem aqui? Para ele, se quiser, que fale com a manutenção. Para ligar a... Ele disse que ainda passava aqui para ser hoje. Tens que lhe dizer, ó Tiago, ou passas aqui ou fico com o teu trabalho. Nunca tinha visto esta pedra muito manhosa. É o de baixo. Não, é o de cima, caralho. Hanketsu kudasu. Oferece uns fones, pô. Eu não estou a ouvir música, pá. Estou a falar com amigos, sabes o que é isso? Sabes o que é isso? Sabes o que é isso? Tens amigos. É. Eu tinha um feeling que era isso que ele ia dizer. Sabes o que é ter amigos? É. Eu só estou a ouvir, então estou a chamar a burro. Cala-te, burro! Então deixa-me... Então estou a dizer, olha, cala-te, burro! Estou a dizer essa merda! Então deixa-me a burro! Eu não tenho amigos e tu não! Está louco! Então deixa-me a burro! Ainda por cima é mentira! O que é que foi? Não foi nada, não foi nada, chefe! Peço desculpa! Foda-se,
procurar a puta da casa toda. Não, mas a melhor parte que não foi que eu previ que tu ias dizer amigos, sabes o que é isso? Ai, que caralho. Chama-lhe o Bruno, ao tu. Ai, que caralho. Tem de ver uma lágrima. Eu vou enfiar dois por ele. Dá-lhe, meu filho. Deixa. 3h20. Ah, então já não vou para a outra máquina. Agora vou fazer tempo até este mês. Eu não matei a minha mãe. Mas castigo. Caralho. Está certo. Bom, novamente, virei a Lilué toda por estes Illy Curls, nada. Ui. Joana. Gaspa. Tive a Daily do Rodolfo. Não falas mais. Holy shit. Tu cá, faço parte da Elite. Não falas mais com isso, por favor. Para de elite, né? Elite. Olha, tem respeito aqui uma menina, está bem? Olha, isso não está ao meio de dizer, em vez de estar com as mulheres, estão a jogar. Ai, não. Agora ficaste mal, agora ficaste mal. Está ali uma menina, igual para ela. Aí uma menina. Uma menina não, uma senhora. Ela já tem... Já tem idade para ser tua avó. Só falta a vez. Só falta a vez. Já tem idade para ser tua avó. Só os horários dele. Tu não estás acordado a esta hora? Pô, é mesmo burro. É mesmo burro. Ok, achei aqui um Healy, Joana. Tipo, ele não me ataca. Vou-lhe dar um hit e ver se ele faz alguma cena. Então um gajo com 37 com mentalidade de boomer às vezes. Também nestas terrinhas é normal. What the fuck? Nestas terrinhas. Tipo, o gajo tem ataques bué da fixe, Júnior. O gajo literalmente manda-te primogems com muito. Não, mas dá 800. Dá 800 de damage, não. Não dá nada. Yeah. Bem, eu vou preparar para ir à janta. Fazes bem. Mas aparece depois a janta. Está bem, pô. Fazes bem, fazes bem. Até já. Até já. What the fuck? Ok. Tá certo, ele realmente a manda cabbages e primogems e depois deixa cair uma cena. Tá tudo.
voltei. Trouxe comida. Miki. Bom apetite. Mas olha, Juno, está-se a confirmar o que estás a dizer, porque só me falta um e só achei um ainda. E só me falta ver um spot e só achei um. Não sei. Mas, tipo, tu se vires as animações do gajo, tu vês que ele dentro da caixa, será que é aquele? Tu vês, não, acho que não é ele. Já não é ele. Já não está aqui. Mas tu vires as animações tipo que ele faz da caixa, ele tira da caixa cabbages e primo gems. E quando se vai embora, deixa cabbages. Por isso, sim, há a possibilidade que deixe primo gems também, mas não sei. Podia deixar, sempre. Sei que era. Sempre, ou frequentemente, bastava. Tipo 50-50. Já era muito bom. Mas agora também, deixa lá e ver. Tenho a minha missão diária. Que é ir ao Reddit do Genshin ver se já alguém calhou. Ainda nada. Ninguém no Reddit ainda sabe. What?
estes itens de 16, 17 capas. Quando aplicas gelo e dás o ulti do Diluc. Ai não. Até te esticas. Mesmo.
Oriônica. Isto é uma grande bosta, what? O que é que se passa? Tipo, já estás a fazer a cena do meteorito? Ainda não. Isto é uma zona da área. Tu saís de lá, o teu progresso tipo baixa. Só que os monstros podem ir lá para fora. Ou seja, tens de ficar aqui à espera deles, tipo. Ah! Pá! Tens um child? Rapaz, é rente. Mas é deste estilo de Charles com escudo. Ah, pois, está certo. Vou só receber a reward das dailies, dar aquele um rolo diário, aí não. E tá. Pronto. Depois já passo para aí. Para mim, ia mesmo correndo lá para fora. お前たち、おかげで少しは良くなったぞ。よし、やっぱ隕石を壊すのは正しいみたいだな。ちょうどよかった、旅人。私の崇高なる理想があなたを呼んだようね。これから死者に会うから準備なさい。死者？外交のか？<笑>まだ死なないんだな。アデリンという女性が お前たちを暁ワイナリーに招待したいみたいだぞ。アデリン、暁ワイナリーのメイド長が？ ああ、知り合いなんだな。そのようですね。そういえば、公女の話、お前にはわかるか？オイラにはさっぱりだよ。ふーん、そろそろ行きましょうか。アデリン、 お菓子を用意してくれてるといいな。 Ui, dois martelos. Ai, meu Deus. Essa Diona agora estava aí a dar um jeitão.
皆さん、暁ワイナリーへようこそ。メイド長のアデリンです。招待してくれてありがとうな。あなたがアデリン？よろしい。この公女と共にアデリン様、我が主断罪の公女フィッシュル、それから私をお招きいただき。自己紹介はいいから、お前たちの肩書きは長すぎる。あら、個性的な冒険者ですね。白き使徒よ、公女の外交を邪魔しないでちょうだい。ハルトマンという従業員が隕石の件に巻き込まれてしまったのですが、皆さんが隕石を壊した後、ハルトマンが目を覚ましたと聞きました。そのお礼に招待いたしました。それから皆さんにお願いしたいことが。オイラたちは冒険者としてするべきことをしたまでだよ。よろしい、喜びなさい。清泉町に私の守護の光が永劫に輝くことになるでしょう。当ててみるから、まだ通訳するなよ。こんな早くお嬢様のお心を理解するとは、さすがパイモン様。暁ワイナリーのビジネスはリーユエでも展開してます。荷物の運搬は数日かかりますが、昨日戻る予定だった2人と今も連絡がつかないのです。巻き込まれたのではないかと心配で。ワイナリーは今人手不足ですので、皆さんに様子を見てきていただきたいの。なるほどな、よかった。リーウェからだと必ず石門を通りますから。運搬用の馬車は2台、従業員の名前はフリッツとベンです。Ok, achei um book aqui no winery que pelos vistos ainda não tinha apanhado. Agora estou curioso. Agora estou curioso se me escapou algum. E já escapou. E realmente, aqui dentro da winery, mas eu tinha quase certeza que já os tinha apanhado todos aqui dentro da casa do Lilo. Mas todos, entretanto, eram novos. Pois, se calhar foi isso. Eu sei que houve uma thread a mencionar isso. Ok. Não, é porque 100% eu já tinha virado isto tudo. E aquele que apanhei era do mesmo set do que estes que estavam aqui dentro. Uau, ainda me falta 2000 de XP para 45. Ah, mas agora devo ganhar a fazer isto também. Eu venho já.
aqui. けど、見かけなかったかな。そうね、見てないわね。そっか、ありがとう。すまない、目が…おう…なあ…モンドの馬車…一台こ…本当か？確か、モンドの方へ向かったと思う。ありがとう。判決を下す。びっくりした。ありがとう。君たちが来なかったら俺は死んでたかもな。お前はベン？それとも…え？俺はベンだけど、なんで名前を知ってるんだ？アデリン様にご依頼され助けに参りました。戻ってこない俺を心配してくれたんだな。実はフリッツの馬車が隕石に破壊されて、まだ敵火州から石門までの大通りにあるんだ。俺が先に荷物を運んで、その後彼を迎えに行くつもりだったんだけど、まさか魔物に囲まれるとは。結構時間が経ったし、フリッツが心配だ。様子を見に行ってくれないか。敵火州から石門までの大通りだな。任せろ。Thank you.
Cadê o gajo? Diz? Estás cá cedo hoje? Isto são horas de estar aqui. Yeah. Estávamos aí a apoiar o nosso puto Canu no trabalho, mas... Portanto, ele foi jantar. Malhou. Canu malhou. Então, estou no impacto guincho. Muito bem. Nova fase, mais história, mais quests, mais primogems. Ai não. Já estou aqui mesmo a roar sem fé, meu puto. Pego, quando tenho 160, pego, rolo, cancelo logo, dou skip e sigo a minha vida em frente. É, né? Mas aqui é mais instantâneo. Aqui, tipo, sabes logo, tipo, perdeste ou ganhaste? Mas ao menos faz o casino de Estoril, não ganhas nada, ainda podes ir gastar uns trocos, tipo, beber uma bebida, esquecer a vida, jogar outro tipo de jogo. Só fui uma vez ao casino e foi mesmo esse que fui. Por isso não sei. Yeah. Fui com uma data de amigos meus de Setúbal. Eu estive no... Qual que eu fui? Eu lembro-me que eu fui a um ver uma... Vocês estão a ver aquelas performances dos monges de Shaolin? Já foi há para tempo. Fui ver isso com os meus irmãos. Já não me lembro em qual, mas sei que foi num casino. Não me pergunto. O Destoril é aquele que está tipo mais ou menos ali ao pé do rio, certo? Foi esse mesmo. Estive lá tipo uma hora e meia, duas horas. Como é que é dizer? Isto foi a minha experiência. Entrei lá com 10 euros. Hã? Mesmo pronto para gastar, Tiago. Ah, milionário. Fiz 50. Fiz 50. Com esses 10 euros. A apostar devagarinho. 5 vezes? Não. Tá bom. Not bad. Devias ter parado aí. Não paraste, não é? Não parei. Pois, devias ter parado aí. Saí de lá com 25. Ah, mesmo assim, tá bom. Bom lucro. Eu entrei num casino quando saí do meu primeiro trabalho, porque era mesmo lá, e foi nesse do da Garde Oriente. Entrei com 5, saí com 10 e vim embora. Not bad. Entretanto, ia só dizer o meu amigo que estava comigo, como é que foi? Ele entrou lá com 50 paus. Fez 200 e depois saiu de lá com 50 paus. Oh, bem bom. Bem crisp. Não, eu estou a falar, mas também eu fui. Eu não fui às máquinas. Eu e o meu irmão nesse dia fomos ao ver essa cena. Fomos os dois jogar póquer. Esquece, limparam-nos. Entrámos cada um com 50. Não, mais valia nem ter entrado. Nós não fizemos nada naqueles jogos, os dois. E o Michel me estava lá a máfia, porque só jogámos com tipo, o mesmo artria de chinesa. Uau! Com óculos escuros. Não, então isso é que se calhar eram. Isso é os gajos que vão lá frequentemente, né? São os regulars. Se calhar eram regulars. Mas é o. Acho que tinha um IQ 6200. Limparam-nos completamente. Mas nós, tipo, felizmente éramos só 4, estás a perceber? E tipo, estávamos todos naquela do. A gente não vai perder dinheiro, hein? Vamos nos ajudar uns aos outros. Ah, sim, porque. Desculpa, porque eu disse que fui lá com 10 e fiz 50 e depois saí com 25, certo? A questão é que, como é que é dizer, eu cheguei lá, gastei os meus 10, perdi-os, pedi a esse meu amigo que tinha metido 210 euros, ele deu-me-os,
Depois fiz os 25 e eu, epá, já. Vou dar tipo 10€ ao chapa. Só vou ficar com 5. Só que depois no fim ele disse-me, não, fica com isso, caga nisso. Parecia. Foi isto. Mas esse meu chapa, tipo, era mesmo o que ia motivado, estás a ver, para a cena, ia mesmo com o feeling todo, estás a perceber? E nós estávamos lá, tipo, ah, bora dar uma voltinha. Também foi só. Milionário, pá, já que estragaram a vibe dele. Vocês também entrassem lá com a mesma atitude. Se calhar, se calhar. Mas pronto, sim. Não podem jogar com gajos da tríade, esquece. Saímos de lá, todos iguais como entramos, estás a ver? Uns a faturar e outros iguais, por isso. Nem ter sido pior. Yeah. Não, tiveste bem. Foi só uma horinha, tipo, uma, duas horinhas, tipo, não foi mais que isso. Já agora, Tiago, viste o mimo que eu te mandei? Não, eu acordei literalmente há 20 minutos. Ah, foi? Comi agora o pequeno almoço. Vamos lá ver. Ai, não. Mandei-te um mimo, tipo, de anime. Que, tipo, eu vi essa merda e fiquei mesmo. Ai. Está alto. Está foda, ok, só. ええ、モンドにも深い眠りに落ちて目覚めない方々がいます。この方と同じように。たださんている。Isto era bom pensamento, bom raciocínio. Isto é muito bom raciocínio. Boa lógica, diz? Não, estou aqui. Agora... Ah, ok, deve ser o nome, mas não estou. Disseste alguma coisa? Não, não percebi. Não, estava aqui a... Estava aqui a ler uma cena, desculpa. Mas tipo, isso é... Como é que é dizer? Como se diz no mundo do anime, true gender equality. Tão bom. Soka. Insect me ureikyo wa kekko ookin da na. Tipo, isso sem contexto é um bocadinho melhor, porque... Com contexto, sabes que, tipo, pronto, o poder dele é dar socos nas pessoas, tá? Basicamente. Não deixam de ser gajas que estão a levar socos, mas está-se bem. O quê? O quê? Não deixam de ser gajas que estão a levar socos. Mas sabes que 90% desse anime é sempre gajas que estão a levar socos. Não mostres isto ao Ocidente, pá. Esse anime existe para aí desde 2010, mano. Tipo... Não, alguém vai ficar mad. O problema é esse, é muito antigo, ainda ninguém olha. Está certo. O anime. Se o anime se isso agora, alguém teria muito medo. E também, tipo, não sei, eu por acaso eu mandei-te esse porque assumi que já viste o outro, que é muito popular, que boa gente ficou medo, que é do então. Konosuba, True Gender Equality, já viste? Não, eu não, quer dizer, eu já vi o Konosuba, mas não vi nada em relação a isso. Não, Konosuba. Se viste mas... Konosuba, tipo, tu viste esta cena, se calhar não pensaste foi muito, mas o Ocidente foi. Ficou triggered as fuck com esta cena. Tá? Fizeste-me lembrar que quando eu estive na América, que eu fui lá a um concerto de metal, uma das bandas que abriu para o headliner era literalmente Konosuba. O nome deles era esse. What e eles fã? Entraram no palco com aquelas... Pillows, tive aquelas body pillows. Ah, yeah, yeah. Com o Konosuba. Uau. Muito bom. Muito à frente. Mas mandei-te o clipe, esse é só 20 segundos. Mas se calhar já não te lembravas era isso. Já me lembro. Já me lembro desse dia. Tipo isto. Isto é que deu muita trigger no acidente. Pá, o gajo tem razão, just saying. O gajo tem toda a razão do mundo, obviamente. Mas eu gosto do quão dramático é o... Que é o... O momento, este momento é bem dramático. Ah. Bem, como tipo, eu revi o Konosuba recentemente. E tipo, é tudo assim, estás a ver? É tudo bué ridículo. É por isso que o Konosuba é fixe, meu. É bué, tipo... leva-se a sério, mas não se leva a sério, obviamente. É bué self-aware, estás a perceber? Isso é que é gente. E tem personagens. Tem personagens. No início parecem todas boas genéricas. Mas não é tudo bem. Muito bem escrito. Tipo,
Mas a pior personagem by far é a Darkness, estás a perceber? Oh, sem tipo, dúvida. Tipo, sem ela está sempre. Propositadamente. Propositadamente. Está sempre a fazer aquelas cenas bué psychos, tipo. Pronto, a ver com cenas bué da macabras. Tipo. Não sei. Está aí uma bela dose de masoquismo na manhã. Por acaso ontem estava muito bem a passear pelo meu. pelo meu YouTubers. E de alguma forma fui para as openings do Code Geass e tive que ficar ali tipo meia hora a ouvir os openings do Code Geass e chorei um bocadinho. Because it's been too long. Se calhar tenho que rever o Code Geass. Se calhar. E chegaste a ver o movie com o Alternative Ending? Vi tudo, meu filho. Papei tudo. Pá. Papei tudo. Gosto mais do Original Ending, mas tipo, tá uma ceninha bonita. Aquele filme. É um bom, vamos dizer que é um bom multiverso. Sim, exato. É um bom multiverso. Que é tipo, onde o Lulux vive para sempre. Ai não. Pronto. Tipo, quando tu dizes isso, só me lembro ao pai dele a gritar lá naquele mundo. Muito barato. Sempre a gritar, que o gajo é muito. Sempre que o chamava, sempre dizia o nome dele, era como uma puta de uma agressão, estás a ver? E depois tentaram, epá, não sei, aquele Code Geass, depois tentaram-nos dar aquela bullshit no fim do tipo, ah não, eu preocupava muito contigo, só te estava a proteger. Tipo, get the fuck out, boy. Get the fuck out here, nigga. Não, mas é, aquele anime é muito bom. Fizeste bem em pressionar-me em ver a cena. Code Geass é dos que vale a pena. Falando nisso, o Death Note também é, just saying. Eu acredito. Só que agora não estou para aí ver. Isso tão cedo não vai acontecer. Mas já nem sei o que é que foi o último anime que veio. Mas andam aí, tipo, como tu deves saber ou deves ouvir aí de vez em quando. Se calhar não, mas... Pelo menos duas vezes por ano há aí uns animes que fazem sempre news no Ocidente. Que tipo, ai, isto tipo... Isto é um take bué controverso, tipo, porque é que eles estão a falar disto e a meter num anime e não sei o quê, ai. Estou fora disso. Epá, o mais assim dramático que eu vi assim recentemente foi o Shield Hero, já ouviste falar desse? Shield Hero. Epá, porque basicamente o primeiro episódio... Ah, já vi imagens disto já. Sim. Não vi nada, mas já vi imagens disto. Isso é um bom anime, mas o primeiro episódio, epá, minor spoilers. Tipo, há uma gaja que basicamente diz que tipo, foi violada por um gajo. E tipo, toda a gente no mundo, como é que é dizer, naquele mundo, naquela cidade, tipo, literalmente, unilateralmente, toma o lado da mulher, sempre, em todas as situações. Porque acho que, tipo, neste mundo as mulheres têm mais poder que os homens, estás a perceber? São consideradas seres superiores, estás a perceber? E pronto, e como é uma cena a falar, pronto, acerca de rape, não é? E é um take bué controverso, porque é literalmente uma mentira que tu vês, tipo, no primeiro episódio houve um grande escândalo no Ocidente e toda a gente a dizer, tipo, ah... Tipo, vê-se mesmo que isto é um homem e não sei o quê. E tipo, e cenas assim do género. E depois acho que saiu, tipo, saiu uma notícia. Tipo, o pessoal estava a ter um take assim desses. E saiu uma notícia em que basicamente, tipo, o autor, tipo, era anónimo, estás a ver? Nunca se tinha anunciado como ser homem ou mulher. Mas basicamente, tipo, postou que, pá, o autor é uma mulher. Yeah, tipo, não há male gaze aqui. Exato. Exatamente. Yeah. E o pessoal ficou tudo, ah pois, mas meu, ainda é bué controverso. Pá, não sei. Esquece, mas hoje em dia não dá para fazer nada. E isto já foi tipo há um ano e meio, dois anos, pá, aí, para isso vê lá. Male gaze, pá, male gaze, cuidado connosco. Cuidado com o nosso male gaze. Inazuma から来た不老に彼を助けようとしたら
君たちが現れたんだ。Principalmente para ti, Zema. Tu é que és CS, White Scum. Uhum. Eu ainda escapo. Eu sou CS, mas não sou White. Mas tu não sabes que eu tenho mais estatura social porque tenho rastas, Tiago. Qual é a tua? Ah, isso também é verdade. Verdade. Olha o gajo. Trata-me bem. Jantaste bem, Canu? Jantei. Eu acabei agora, pequeno almoço. Oh! Irai-mo Fischer. Café das 4 e 18 da manhã. Um bocado de sal da tua vida. Não. Vou buscar um café, venho já. Dewa, kimi ga Sephiroth Kishitan no Eiyo Kishi nan da na? Kōjō wa shussei shita. Unmei o tsugeru seisai no ikazuchi ga akumu no tane ni shukusei o motarasu koto. Kitai shinasai? Nandai? Koyu yatsu nanda. Kini suru na. Oya, nani ka atta no ka? Sengan gun da. Chōdō yokatta. ここに寝てる人がいるぞ。戦艦軍が来たなら僕はお役ごめんだな。君たちに出会えてよかった。用事があるから先に失礼する。健闘を祈るよ冒険者たち。またな。オイラたちは人探しでここに来たんだけど人が倒れてて。状況は把握した。この方は戦艦軍が責任を持って臨時収容所に送るよ。臨時収容所？大きなテントでお世話してくれる人がいるようなところか？ああ、ボージュル館に臨時収容所を作って眠りに落ちた患者を受け入れてるんだ。なるほど、それはいいですね。あ、まずいた。Tiago, esse anime do Shield Hero ainda gerou mais controvérsia porque no mesmo episódio, tipo, tu vês o gajo, tipo, a basicamente comprar um slave que é half humanoid. E pronto, sabes que as pessoas implicam com tudo. Tiago? Ele disse que foi buscar o café. Ah. Não. Ok. Porque a bolinha dele estava verde, mas não se estava a ouvir nada. Por isso é que pensei... Se calhar estava-se a passar algo. Comecei a falar contigo, mas depois o que o Kano me disse, não estavas aí. Não, já tinha ido. Já tinha ido ao café. O café estava aberto. Olha. Por acaso. Bom café. Eu posso... O meu... O... Quer dizer, o café que está aqui embaixo da minha casa, às 3h20, é quando eles abrem para irem lá fazer os bolinhos. Oficialmente, posso lá entrar. Yeah. Isto logo às 4 da manhã já está a cheirar o bolinho da minha casa. Bolinho, bolinho. Mas já estava só a dizer que nesse mesmo anime que estava a falar do Shield Hero, tipo, nesse mesmo episódio, como é que é dizer, há uma cena também em que o personagem principal compra um slave.
Tipo um half humanoid slave, tipo half humanoid, half animal. E tipo, pronto, foi outra das razões para criticarem esse anime. Tipo, esse anime é só crítica, está a perceber? O pessoal só no acidente só critica, basicamente. Não tem nada. Imagina viver num mundo, tipo, criar um mundo de fantasia em que as regras são diferentes. Tipo, que é isso? E aí que. Incrível. Criar um mundo diferente noutra época, tipo, what? フリッツさんはいないようです。他の人に聞いてみましょうか。 苦しみの棘に束縛される魂。かわいそうに。安らぎ？もちろん、早く治りますようにという意味です。フリッツは一体どこにいるんだ？ またですね。 支配人、モンド、その方でしたら、先ほど仙岩軍の方に送られてきましたよ。彼の目が覚めたら早く暁は稲荷に帰るように。承知しました。ところで一つお願いしたいことがあるのですが。何か困りごとでしょうか。公女の私が助けてあげるから。行ってみ。隕石を調査しに来たと仙岩軍の皆さんから聞きまして、皆さんの話を聞いて、もしかしてモンドの方では。ああ、 隕石を破壊すれば。なるほど。昏睡の原因。その通り。では、お願いできないでしょうか。旅館付近の隕石を何とかしてくれませんか。ありがとうございます。Então, que é isso tudo? Foi aquele breve da manhã. Acordar. Olha, este gato do caralho. O cérebro. Acho que fazes bem. Uhum. Tenho aqui um Cheeky Cat que saltou aqui para o meu colo. Mete-se por cima dos meus braços. Está a pensar matar-te. Obviamente. Claramente. Olha lá, mas não é para comeres estas migalhas que ficaram aqui. Desculpa, suba. Estava a falar com o gato. Fala com o gato. Sou maluco que eu falo com gatos. Falar com animais é uma prática que da qual não te deves envergonhar. Ah, eu sei. Estava só a ser dramático. O gajo ainda é pequenino. Ainda pode vir aqui para o colo sem fazer muito peso. Daqui a uns meses. Rip.
Diego, já não merece mais carinho. Não, tipo, nem é carinho, eu faço festinhas a todos. Mas tipo, eles ficam tão pesados que tipo, já não vale a pena. Pois, porque tem os gatinhos del campo, isso não são gatinhos pequenininhos. São todos bem grandes. Sabes como é que é o Canu quando é apanhado em flagrante? Às vezes dá uns shots. Mas há boas quests aqui, Joana. Farmar meteoritos. Acho que o gato está... Tipo, está aqui ao meu colo, está a curtir o jogo também. Ai, não. Ele está aqui a olhar. Tipo, o ecrã com uma atenção mesmo. Ai. Não, ele está mesmo a curtir. Como personagem é que estás neste momento? Caiu com o D-Look. Ele é dos meus. Ah, não. Tipo, mas eu juro-te, tipo, eu estou numa. Joana, eu estou numa cutscene em que o Oz está a ir para cima e para baixo, tipo a voar, e o gajo está a olhar com a cabeça para cima e para baixo a acompanhar. Tipo, não sei se ele percebeu que é um pássaro assim, não sei. Provável. Ele está mesmo a pensar, ai, vou-te caçar. Ui, mas isto... Aquele gajo é um Warbringer, Joana, achas? Pá. Olha o gajo. Pá, a cena é que eu não o vi com nenhuma, tipo, cena da Vision. Tipo, nenhum elemento de Vision. Eles normalmente são caracterizados por terem delusions, não visions. Sim, mas tipo... Precisam de ter aquela pedrinha com o elemento também. Pois, eu já não sei. Eu não vi nenhuma pedrinha com o elemento, a não ser que esteja escondida naquele chapéu. Ou se calhar ele pode ter outro fato também, não é? Tipo, e nesse fato tem. Também pode ser assim. Que ele pode ser o fato de viagem.確かに破壊に勤しんではいますが隕石の雨が今も。いくら壊しても霧がないな。私フィッシュルバーン・ルフシュロス・ナフィードとは純粋な悪魔でもなく単純な秘術でもない。呪っている？手に入れられない嘆きが諸行無常の運命と交錯することで呪いが生まれる。嘆かわしい。 これが人類の宿命なのでしょうか。何度見ても心が痛みます。なんだなんだ。まさか隕石って本当に。
の呪いでなければ人が目覚めないこともないでしょ。死ねないのに生きてるとも言えない亡者、恐ろしいわ。とにかく油断禁物よ。私たちの力だけで旅人、運命の人を呼んできなさい。誰だ？プロにお願いしようという意味です。呪いを払うことに関して何かお心当たりは？Já agora, Joana, aquilo do... isto do evento, tu já fizeste os para gastar resina mesmo? Fiz um, que era o que eu tinha. E gastaste 20 de resina? Sim. E tinhas uma condensed para saber se, se podes gastar 40? Não, não tinha. Ok. Peraí, se calhar está dentro de chegar uma bebe. Não, não tinha. Ok, tu já vejo. O que é que é que é? あなたに教え、そうですね、協力者が必要ということですか。一瞬で理解できるなんてキャサリンすごいな。呪術関連はいませんが、先生術師でしたらいますよ。Tipo, o gato está mesmo a olhar para o pássaro, porque ele agora está do lado direito do ecrã e ele está a olhar para o lado direito para cima e para baixo. 先生術師のモナさんがモンドにいますが、ご存知ですか。なら問題ありませんね。すぐにお呼びします。誰か私を呼びましたか？あら、あなたでしたか。それで何のご用でしょう。先生術は古くて神秘的な学問です。さまつなことでしたら遠慮させてもらいますから。実はな。隕石の雨がそんなことに。闇はどこにでもある。公女とその仲間だけが光と影の合流する場所にいるわ。モナ様の力が必要です。ん？あなたたちも一緒なんですか。私は断罪の公女フィッシュル・ボン・ルフシュロス・ナフィードット、同行を許可するわ。断罪の公女？どこかのお姫様ですか。夕夜浄土、いにしえのすでに滅びた国。それなんて。夕夜浄土を知ってる凡人はそうそういないわ。凡人ではありません。凄腕の先生術師です。よくわかりませんが、占いをすればすぐにわかるはずです。モナ様、どうかお気になさらず。故郷の話をするとお嬢様は悲しみます。あなたほどの方でしたら亡国の公女の気持ちを理解できますよね。いや、それは。そうですね、つまり夢にとらわれた者たちを助けるのがあなたたちの目的。そうですね。Tipo, eu não sei, não me estou a lembrar quem é a voice actress da Mona. Eu sei que já vi de todos, mas não me estou a lembrar quem é. Mas, tipo, ela lembra-me sempre uma personagem que eu gosto. Eu não me lembrei quem. Wakarimashita. Kono Mona, yorokonde tetsudaimasu. Hitomazu basho o kaemashou.地脈の流れがもう少し単純な場所がいいです。ここなら広々としていて雲もありません。
ここにしましょう。占いを始めます。視界に入らないよう後ろにいてください。よくわからないけど、すごそうだな。群生の使者よ。運命の目視録の探索は済んだかしら？おう、何か結果は出たか？不思議です。こういう結果は初めて見ました。占いの結果によると、この隕石たちは誰かの命の星座らしいです。命の星座？命の星座って占星学の概念じゃないのか？ええ、しかし私は長い間占星術を研究してきましたので、皆さんの知らないことを知っています。命の星座の星屑は概念ではなく、実際に存在する星のことです。しかしなぜか隕石となって落ちてきました。原因はまだ分かりません。時間が必要です。呪いよ、誰かが呪いをかけたんだわ。呪い？私は聖冠をかけ、暗闇の威爆から真相を覗いたわ。呪われた大地、人の怨念、苦しんで死んだ者だけがこれほどの憎しみを残す。この土地の住民よ、一体誰がそんな大罪を犯したの？亡霊を生んだ人こそが真の…待ってください。よくわからないのですが、呪い？犯人？そのあまり深く考えなくてもいいからな。パイモンと旅人が何やら目くばせしてきてます。どういうことですか？わかりました。そう、分かったならよかったわ。共通の認識はチームワークの第一歩です。モナ様、よろしくお願いします。契約を交わし、その力を捧げなさい。私たちには闇をかき分ける責任があるわ。必ず成果を上げますから、楽しみにしててください。モナ、頼もしい。Pois é, Tiago, estava a lembrar. Ainda ontem estive a contar à Joana a história que me contaste sobre a origem de, da palavra Shunibyo. Sobre a origem da palavra aqui? Shunibyo. Porque, pronto, porque agora estamos a conhecer a Fischl aqui na história do evento. E pronto, não sei se já reparaste, mas a Fischl é literalmente isso. A definição dessa palavra também. Não. Pá, mal plena Fischl, por isso nem topei essas coisas. Assim, mas quando. Aqui na história, quando a ouves falar e tipo. E dramatizar as cenas, tipo. Yeah. É um. Tipo. É isso. Ai, meu Deus. Mochiron desu. Motto homete ii desu yo.運命の軌跡は補足しました。これから隕石が墜落した位置を割り出します。命の星座の詳細も調べますから、手がかりを入手したら教えてください。この程度の占いは朝飯前ですから、気にしないでください。
騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。The fuck? Jora, isto é sempre para fazer o mais difícil, não é? Sim. Dá mais rewards? É o mais difícil. Agora tive exatamente aquilo que o Cano estava a dizer há bocado, Jona. Calhou-me um meteoro do gelo, que estava sempre a emitir gelo, e tipo, nos primeiros 10 segundos da fight começou a chover. Ai, não. Tipo, literalmente eu não me conseguia mexer. Mas já, isto só funciona com Original Resin, não podes usar a Condensed para fazer dois. Tem de ser assim.
在の名において、相手を間違えたら断罪の名において、火炎よ燃やし尽くせ、畜生vou embora. Adeus. Até logo. Um vão para a cama todos. Isto não são horas. Uhum. Falta pouco. Yeah, same here. Lá. Tchutchus.夜の幻言、断罪の名において、受けよ。Thank you.
Mas já, foi bem worth guardar estes 90 de resina para agora. É só guardei porque precisava de fazer bosses, não é? Yeah. E bosses também preciso, mas bosses estou a adiar para chegar a 45. E fechou os domínios dos talents. E pronto.私に来い。Jesus, vou abrir agora a minha shop, até me vou borrar. A shop? A evento? Tenho 182. Uau. Só assim, fazer estes 4. Jesus, quantos bugs é que isto dá? 45 bugs. Let's fucking go. Let's fucking go. Mais bugs, já só tenho 2 outra vez. Ainda não.
Claro que sim. Claro que este 50-50 ia bater na defesa. Está tudo. That's the life. Marguinha, cambala! O que é que tu queres comigo? Minha! Que bosta! Esse trabalhinho tá bom? Tá aí então, no. O Tiago já fez o quê? Já fez o quê? Se o Tiago já aí foi, pá! Há bocado estavas aí a falar do Tiago? Yeah. É o chefe, o chefe não dá ouvido. Não sei se tu ouviste há bocado. O que eu disse foi que tipo o Tiago tem de chegar aí, tu tens de lhe mostrar como é que as coisas são feitas e ele tem que te dar o cargo dele. Nem mais. É que nem mais. Já no pênis, bateu o minha medo, oh, o cargo é meu, cara. Ai não. A tua e o teu amigo Boomer, que é feito dele? Tá lá, deve estar ali a morrer, qualquer. Aqui, a morrer? A moer. A moer. Mas a máquina está parada, cheguei lá na rua. Está a ver se faz amigos, né? Oh, isso. Já está no Facebook, já procurando amigos. Estou depois de vejo a minha beira e dizer, olha, afinal também tem. Olha que bonito. Só queria estar era em casa. Fazer aquela conchinha. Está sossegadinho. Isso é que era. True. Eu conto de noite, só tenho um. Pai, 20 minutos depois. Para lá vai ter que acordar para a formação. Isso. Pá, a parte boa é que marca essa cama. Quando chegar à cama, anda aqui. Bem nice. Ai, não. Aqui é todo bem. Eu tenho 8 minutos para ter mais 20.
gastar um tirito e vou para a cama. Que é que falta-me dois Primo Gems para um rolo? Uhum. Nossa. Isso é bom, Chester. Fácil. É mais fácil dizer do que fazer também. Uhum. Mas é. É certo.
Sônia, já trouxe os aumentos. Já trouxe os aumentos, é com Deus não dava. Uma chave ali para o CT1 do CT1 do Pim, para abrir o chat. É 36. Sónia, por acaso não tens uma chave 36 para não? Posso? E pronto, está tudo. Vou aqui ver se a Mona me dá spots novos de meteoritos. Fazer um summon e vou para a cama. Olha, mais 4, mais 80 de resina. View result. Ok. Se calhar é para uma cena que eles ainda não meteram. Bora. Dá-me outra Diona. Nope. Boom. Boa. Faça. Bem. Nossa. Caralho. Mas é. Vou usar aqui umas armas. Já estou a ficar cheio de armas. Andar isto tudo com a pizza. Sônia, tá aqui. Olha, já coloquei ali. Tá, obrigado. Espero para o que é que se passa aí? Quem é que está aborrecido? Quem está aqui? Aborrecido.
Ahorita suspirar, tarda você, né? Não. Eu só consumo. Yeah, era isso que eu ia dizer. Parecia o suspiro do cansaço. Uhum. Mas está um sal agora. Aqueles jogos de League of Legends que é um sal. Oh, pá, cala-te, se faz saber. Eu até morrer nunca mais me lembro daquele jogo. Qual jogo? Oh, pá, eu não vi, mas eu acho que alguma foi dizer. Certeza. O Zema estava a carregar bem forte. Bem, bem forte. Aliás, eu estava 5-0-4 ou assim. E acabaste quanto, Zema? 8-8. Sus. Acho que não foi aquela. Pá, a questão é que... Acho que morreste 9 vezes. Se calhar foi. Não sei, mas acho que foi 8-8. Será uma troll aí. Mas o troll foi tu porque... Tu e o Zuzu, um sus, foda. O troll, epá, o troll é que nós tínhamos um Garen na top lane em que tipo eles estavam todos a nível 18 e nós estávamos a 14 e a 15. E tipo o Garen. Ah, o Garen chegou a nível 18, tipo ainda estava eu a 11 ou assim. O Garen estava uma puta de uma besta. Foi bem nasty aquela merda. Aí tá, eu devia, olhando para trás, eu devia tipo ter cagado em vocês e ter dado split push assim. Porque o ano viu ano, nenhum deles me matavam. Vocês dessem split push, mas aí tá. A cena é que o Garen matava qualquer um, percebes? Ele vinha para cima de alguém, yeah, e desfazia em merda. Eu, o meu maior erro foi tipo estar a tentar dar peel no Garen, estás a ver? Porque ele metia-se a rodar e tipo matava-nos três. E eu estava lá tipo a tentar, yeah, vou-lhe dar slow, vou-lhe dar knock up, vou-lhe dar slow outra vez, só que tipo, não. Isso foi a pior decisão da minha parte mesmo. Não devia ter estado a dar peel, devia ter saltado na Serafine, que eu, pronto, virava tranquilo. Mas pronto. Queria dar peel. Pois. Ah, mas está-se bem, tipo, eu só me percebi que aquilo era um rank, tipo, a metade do jogo. Tipo, convidaram-me para o jogo e eu ia, yeah, bora jogar a equipa. Pensava que era draft normal e o caralho, pá, vou experimentar o Shinzao e quê? Tipo, ouvi dizer que está fixe. E de repente, tipo, estamos a 20 minutos de jogo e o Lazy, oh, mas se é para não tentares em ranked, não venha jogar ranked. E eu, peraí, isto é ranked? E eu, ah? Então está bem. Ah, pá, é, mas se soubesse que era ranked, também tinha. Pronto, se calhar tinha jogado mais atrás. Está tudo. Já chega por hoje. Thanks for watching. Amanhã mais. Até logo.